Before you step in a match, answer the question. What do you... A morte não é mercurial. É paciente. Diferente. Espero que fujam. Gosto quando fogem. Eu consigo ganhar isso com um olho fechado. Ou com os dois olhos fechados. Na real, eu nem preciso aparecer. Esta pessoa é triunfante. Sugiro realizarmos pesquisas nesta área. Rodada 1, iniciando contagem do anel. Como uma boa, eu tô almejado. Armadilha inimiga, cuidado.
usando um kit médico. Ele me deu cobaia por conta própria. Estão atirando e me acertando. Um segundo, eu tô me curando. Escudos recarregando. Curando. Se liga, tem outro oponente à vista. Outro esquadrão atacando! Malditos! Vi meu próximo alvo! Vem aqui! Curando! Estão atirando e me acertando! O anel está aberto. 30 segundos. Olha só! A minha Suprema está pronta. Tá, levando tiro. Recarregando. Aviso. Movimentação do anel. Cápsula de suprimentos sendo entregue. Tem uma cápsula de suprimentos lá. Tá, levando tiro. Recarregando. Posicionando uma variável independente. Avistei uma cobaia logo aqui, atirando. Tem um segundo esquadrão atacando. Cobaia caída. Fênix, aqui.
Fique em silêncio. Kit médico. Escudos sem carga. Recarregando. Recarregando. Estou com a chave da casa forte. Sendo alvejado. Posicionado. Alguém se foi. Sendo entregue. Eu só preciso me curar aqui. Ah, levanta o tiro! Oponente à vista. Acorda! Tem outro esquadrão atrás da gente. Recarregando. Eu só preciso me curar aqui. Escudos sem carga. Recarregando. Fazendo contato aqui. Eliminei o oponente. Recarregando. Um segundo, eu tô me curando. Eu tô dando uma recarregada nos meus escudos. Recarregando. Eu só preciso me curar aqui. Rodada 3, iniciando contagem do anel.
vai ser divertido. Kid Fênix aqui. Recarregando. Levando tiro. Alvo bem na minha frente. Recarregando. Variável independente adicionada. Atirando. Recarregando. Eu só preciso me curar aqui. Estão atirando em mim. Alguém aqui quer sofrer eliminação. Recarregando escudos. Escudo EVO aqui, nível 3. Eu só preciso me curar aqui. Aviso. Movimentação do anel. Estamos no anel. Isso quer dizer que eles estão atrás. Posicionando uma variável. Cápsula de suprimentos sendo entregue. Tem uma cápsula de suprimentos lá. Armadilha de gás instalada. Estão enviando um replicador para nós. Armadilha de gás instalada. Colocando armadilha de gás. Estamos muito afastados. Vem pra cá. Rodada 4. Iniciando contagem do anel. Colocando armadilha de gás. Não se incomode em tentar me achar. Eu vou te achar.
Vocês têm um tempo limite para me impressionar. Lendas. Amorzinho, eu não sou artista de um hit só. Você me encontrou, agora vem me pegar. Não se incomode em tentar me achar. Eu vou te achar.